camera yet. It's too early, Bella. Let's go. Fala, galerinha do Onda Bela. Tô de volta, direto. Tchim, tchim, tchim. Bom, tô direto da Nazaré, da Praia do Norte, em Portugalzinho. E hoje vou mostrar pra vocês um pouquinho aí do que é um dia fã, né? Um dia divertido dentro da água na Praia do Norte. Bom, vamos se trocar aqui, tirar a pranchinha. Tirar a pranchinha da capa. A parada da GoPro que eu uso, né? E aí tem um lixo também. Por isso que às vezes vocês me veem com dois lixos. Eu tô com dois lixos, que é o da GoPro, pra proteger, né? Pra não perder a GoPro. Deus me livre, meu Deus. Bom, do outro ali. Agora aqui o pé de patozinho. Esse aqui é o lixo que eu tenho reserva. Sempre levo um. Sempre bom, ainda mais na Praia do Norte. E o que, que a gente tem mais aqui? Isso aqui é mega importante, galera. Mega importante. Não sei o que isso aqui tá fazendo aqui. E lembrando que o site da Pride, que é meu patrocinador, todos os meus equipamentos, capa, lixo, pé de pato, prancha, e eles estão com promoção com Onda Bela. Então, você entrar lá no site, botar o código Onda Bela, vocês têm 10% de desconto. Se vocês quiserem comprar equipamento, o site da Pride, que manda pro mundo inteiro, tá? Ó, oh, essa foi boa, hein? Caraca, Tereza, eu me amarro no teu estilo, cara. Mas fica legal isso aqui por causa do cabelo, né? Galera, e assim, antes de entrar, calma aí, que a Tereza tem um grande recado pra vocês. E aí, galera do Onda Bela, se inscreva aí e dá um like na vela. Good waves, good fun. Yeah. Sunshine. Yeah. And the guys from Onda Bela. Yeah. Have something to tell? Bella's been ripping, that's what I can tell you. Let's go, brother! Hoje o mar já tá bem grande. Eu vou entrar com a GoPro pra mostrar pra vocês um dia mais pesadinho. Só vai nós dois pra água. Uhul! É, vamos testar Nazaré um pouquinho grande com a GoPro. Vamos lá! Tá um bocadinho grande, mas vamos conseguir. Vamos curtir umas ondinhas, duas ou três ondas. Bora, Isabel, bora! Galera, tipo, não dá pra saber direito onde é que entrar. É uma praia de fundo de areia, né? Vamos remando por aqui! Thank you.
pouquinho. Hoje não tinha ninguém na água, não dava pra saber como é que tava o mar. E tá crescendo também, ou seja, vai dar pra gente surfar tipo uma horinha. Que na Nazaré o mar cresce tipo assim, de meia hora já tá tipo o dobro do tamanho. É bom ter cuidado, olha essa! Quando fica grande a onda, ela fica meio que só uma massa de água. Galera, uma parada da GoPro é que às vezes não dá pra ver o tamanho da onda. Fica por conta da fisheye, né? Mas tem um tamanho. Ha ha!